Olá pessoas, eu sou Mário Souto e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Dev Soutin. O vídeo de hoje é um desafio. Coloca a música de suspense, Luquinhas. Eu vou me autodesafiar a tentar fazer uma implementação do React em 30 minutos, te explicando sobre JSX, Virtual DOM e fazendo o nosso código funcionar em cima da API do Create React App, com JSX e tudo mais, com o código que a gente fez. Tá curioso pra ver? Então arrasta a vinheta, Luquinhas, e bora ver. E o que eu falei no começo do vídeo aqui não é sensacionalismo. A gente vai realmente fazer uma mini implementação do React aqui em cima das APIs que eles têm, mais ou menos essa linha de engenharia reversa que eu comecei a trazer aqui para o canal e que eu curto muito, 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 porque é assim que eu aprendo muita coisa. E por onde a gente começa com isso? Primeiro de tudo, eu estou aqui na documentação do React para você dar uma lida nisso aqui e tentar entender um pouco mais sobre como funciona o Virtual DOM, o que é o tal do JSX e tentar entender alguns de forma genérica, né, com a documentação e não só comigo falando, você não precisa acreditar em mim, você vai na documentação e vê. Tentar entender como que uma app tipo essa aqui, bem simples, é renderizada a partir dessas estruturas aqui, ó. Dessa app que eu criei com o Create React App, que só tem basicamente um componente só, o import do React e do render e a execução do render dentro do elemento root que tem lá no HTML da nossa página. Então a gente vai tentar fazer isso, entender como isso aqui tudo funciona. E por onde que a gente começa? Primeiro de tudo, eu acho que o mais importante aqui pra gente fazer no começo é comentar o React. Se a gente vai fazer engenharia reversa, você pode ou sair criando do zero ou tentar comentar a lib e fazer as coisas funcionarem sem ela. Então, no nosso caso aqui, ó, eu vou pegar o React e vou comentar ele aqui, tá? E vamos ver o erro que vai acontecer. Na hora que você comentar o React, você vai tomar esse erro aqui, ó. React must be in scope when using JSX, quando a gente está usando o JSX aqui. Isso aqui quer dizer o seguinte, o React precisa estar importado por mais que a gente não esteja usando ele aqui. E meio que isso aqui não faz muito sentido se a gente olhar o código assim. Só que você tem que pensar que esse código ele vai ser meio que compilado ou transpilado e a gente tem que ir em quem faz esse papel para conseguir entender o que realmente está acontecendo ali, tá? E por que que esse erro aparece. Aqui, ó, eu acabei de abrir o site do Babel e ele tem uma seção chamada de tryout. Vamos acessar aqui o tryout. Se você vier aqui e tiver ligado com esse preset do React, que é para ele poder fazer a conversão do código React que a gente escrever e colar qualquer código aqui, você vai ver que não é o código que a gente escreve que o browser lê. Ele realmente passa por um processo de compilação aqui, ó. Beleza? Que eu vou até dar uma copiada nele aqui agora e vou meio que trocar, talvez um pouquinho, pelo que a gente tem aqui. Eu não vou pegar tudo, eu vou pegar só esse miolo do return aqui e a gente vai ajustando. Então é como se a gente tivesse um return basicão da nossa aplicação aqui, e esse return que tá meio sujo, e eu vou tentar limpar apagando os comentários que ele tem aqui, ó. Então eu vou apagar todos os comentários, vou botar ali um parênteses aqui, e na teoria, esse código aqui é a mesma coisa que isso aqui que a gente tem aqui embaixo. A diferença é que isso aqui é a versão que o navegador vai ler. Tanto que se a gente salvar, ele falou que React is not defined, beleza. Só que se a gente descomentar aqui, vocês vão ver que ele volta a funcionar. Então, realmente, esse código ali é o código final do navegador e que a gente está fazendo funcionar. E o que eu vou trabalhar aqui com você é o seguinte, eu vou tentar dar uma organizadinha aqui, ó. Então, eu vou separar, dar uma quebrada de linha aqui, só vou deixar mais claro tudo o que precisa acontecer. E vamos tentar fazer, uma vez que a gente comente o React, essa estrutura voltar a funcionar, beleza? E para essa estrutura voltar a funcionar, a gente vai ter que se basear nos erros que estão aparecendo aqui e ir reconstruindo o React. A gente vai aqui reconstruir do zero a parada. Então vamos lá. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou criar uma linha de separação, vou fazer um comentário aqui. Beleza. Tá. E qual que eu passo agora? Eu vou fazer aqui uma const React. Como a gente acessa react.createElement? Isso aqui é um objeto que tem uma função createElement. Tá. Eu botei dois iguais, não sei porquê. Beleza, então esse createElement aqui, a gente vai pegar e vai criar. Então, function createElement, pá. É, tem um ponto importante aqui, tá? A gente ainda tá usando esse React DOM render aqui. Então, eu vou comentar essa parte aqui também e já vou criar essa função render. Parte importante quando você for fazer alguma engenharia reversa é tentar olhar quais são os contratos, quais são as coisas principais que você precisa e aí você vai ajustando suas funções para fazer tudo voltar a funcionar, uma vez que você sabe qual é o resultado final. A gente sabe que a gente vai trabalhar com o tal lá do Virtual DOM e tentar meio que reviver as coisas com o JSX aqui também depois. Mas por hora, o render está aqui, createElement e... Beleza. Aqui embaixo, ó, a gente ainda está usando esse render com o JSX lá do React, com essa versão de HTML aqui. Vamos vir aqui e vamos pegar a versão compilada que vai para o navegador.
que é, ao invés de ser isso aqui, ele vira react.createElementApp. Salvamos aqui, fechou. Vamos ver se isso aqui mostra algum erro no navegador. Então, ó, nenhum erro aconteceu, mas também nada apareceu. Vamos nas nossas funções agora e vamos tentar entender o passo a passo. Então, ó, uma vez que esse render está sendo chamado e esse create element está sendo executado, vamos começar por aqui. Ó. Vamos tentar entender o que o create element está fazendo. Então, o create element, se a gente for olhar aqui embaixo no nosso app, ele recebe o nome de uma tag, beleza? Que é como se fosse o tipo de elemento que vai aparecer, então vai ser um element type aqui. Depois, ele recebe as props que um componente React recebe, props. E por último, ele pode receber cada um dos elementos filhos. Então é como se a gente pudesse usar até um recurso novo de JavaScript e pegar aqui, ó. Tudo que vier depois de props é considerado tilde. Agora, vamos dar um console log no que está vindo aqui, ó. Console.log, element type, props e tilde. Então, salvei. Repara que ele trouxe uma função aqui. Ó. Ele trouxe uma função e null. É, ele trouxe null e porque a gente não tem nenhuma prop, né? A gente está passando null aqui embaixo. Só que aqui a gente está passando uma função. Que é essa função aqui. Ó. E qual que é a sacada do React? Por padrão, todo componente que a gente cria, ele está preparado para receber props. Então, basicamente, a gente tem que checar aqui. Ó, se... Porque a gente tem dois casos, né? Se o element type for uma string, a gente vai ter que trabalhar para montar um elemento do HTML. Agora, se o element type for uma função, a gente tem que executar essa função e passar as props. Meio que para a gente conseguir visualizar essa parte de baixo, que a gente está travado e só está conseguindo ver o app aqui. Ficou um pouco confuso, mas calma que já vai clarear. Vamos ver aqui o element type. A gente olha o type of dele e vê se é igual a function. Se for, a gente pega o element type e executa passando os nossos props aqui. E eu vou fazer o retorno disso aqui. Porque o render espera receber alguma coisa desse createElement. Então a gente tem que retornar o que a gente vai trabalhando aqui. Então, beleza, a gente foi lá e fez o return. Vou deixar esse console log aqui em cima para a gente conseguir trabalhar melhor. E vou salvar. Agora, dá só uma olhada. A primeira coisa que a gente recebe é o nosso app ali. E depois a gente começa a receber cada uma das outras tags que a gente tem que estão declaradas nessa estrutura aqui de baixo. Dá até para a gente comentar aqui, ó, deixar um pouco menor, para a gente trabalhar só com a section e com o H1. E aí a gente vê claramente que a gente recebe. Primeiro de tudo, a gente recebe o app, que quando executa, retorna como filhos ali, né? O H1 e o section. E a gente vê que o section tem as props dele, o H1 não tem nenhuma props, mas ele tem um children, que é o contador. E no section aqui, ele mostrou que ele está como children undefined. Cadê aqui? Cadê? React.createElement. Justíssimo. Tá, veio como children undefined. Mas vamos lidando com calma, conforme a gente for evoluindo as coisas aqui. Então, ó, na prática, eu vou até tirar esses três pontinhos aqui. Talvez tenha sido ele que tenha dado problema. Mas vamos tentar organizar o rolê, então. Qual que é a pegada agora? Pensa que é o seguinte. O React, ele trabalha com o lance do Virtual DOM. Boa parte dele é meio que uma ideia que os jogos trazem. Que é a seguinte. A gente vai ter uma estrutura de objeto que vai parecer com o HTML do navegador, o HTML do DOM que a gente está trabalhando ali. E a diferença é que sempre que a gente faz atualizações no React, a gente atualiza essa versão paralela, que talvez se você ficar mais fácil, pense que é como se fosse um objeto nessa estrutura de árvore aqui. Ó. A gente atualiza isso aqui, que não gera nenhum custo de renderização para o browser, e aí a gente pega e fala, browser, quando você estiver livre, pega e atualiza a sua versão do DOM de verdade. Porque ele vai pegar e vai fazer o máximo de atualizações que ele puder de uma vez só, gerando menos trabalho para o navegador. E como é que a gente vai começar a fazer essa estrutura? Como é que a gente vai fazer isso aqui ser real? Vamos voltar para cá. Vamos tentar modelar essa primeira estrutura que eu comentei, tá? Essa estrutura vai ser um objetinho que ela não precisa ter tudo que o elemento do DOM tem. Se a gente for olhar, quando a gente cria um elemento, até para a gente vir aqui, ó, document.createElement div. Quando a gente cria uma div, por exemplo, aqui parece que ela não, é só uma tag. Só que se eu vir aqui, ó, console.dir, uma div tem uma série de propriedades. Só que a gente não precisa saber de tudo. A gente só precisa do tag name dessa div para ter noção de que é uma div, e a gente precisa saber também quais são os elementos que vão ter dentro dela, quais vão ser os children dela. Inclusive, até uma outra propriedade aqui, ó, children. Beleza? Que é um array. Então, vamos voltar para o nosso código e vamos tentar representar isso aqui. Ó. A gente vai ter aqui, ó. Vai ter o tag name, que vai ser o element type. Uma vez que ele não é uma função, a gente está vendo que no nosso caso aqui, né,
a gente sempre passa uma string, beleza? E agora que a gente está retornando isso aqui, a gente tem que pegar também essas props aqui e passar. O React, ele trabalha muito com as props como se fosse o children aqui, né? Então, o que a gente vai montar aqui agora, é, na verdade, o children vai junto com as props no React, né? Quando a gente passa aqui. Então, você pode ver que o nosso element type está recebendo props, ele está recebendo props incompleto. Então, vamos ajustar para que o nosso createElement, ele já tenha as virtual props aqui, virtual element props, virtual element props. E aí, uma vez que a gente tem esse virtual element props, ele vai receber todas as props que a gente recebeu aqui, junto com o children, ou seja, tudo que vier como children, a gente vai receber aqui e vamos trabalhar em cima. Então, vamos pegar esse virtual element props e passar para cá e passar como props para o nosso item aqui. Esse objetinho aqui, ó, que deve estar meio estranho na sua cabeça, você não deve estar conseguindo visualizar direito o que ele está fazendo, eu vou salvar ele aqui agora. Vocês vão ver que no navegador não mostrou nada, só que lembra que eu falei que o return do createElement era importante para essa função aqui, ó, para o render? Vamos ver o que está chegando aqui no render agora. Então vamos ver aqui no render e vamos criar aqui, ó, initial virtual tree. Beleza? Tá, começa a virar um vídeo meio que de jardinagem aqui, tá? A gente está falando de árvore, de elemento. Eu sei que no mundo da programação a gente tem bastante coisa aqui, mas vai pegar o seguinte: essa árvore de elementos virtual é como se fosse a primeira representação de como vai ser a nossa tela. O que o render faz é pegar essa árvore aqui e converter em uma árvore do DOM, beleza? A gente vai fazer uma transmutação muito maluca aqui e vamos fazer uma coisa virar outra. Então, ó, eu vou fazer um console.log agora, só pra gente conseguir visualizar isso aqui. Então, initial virtual tree, repara que ele é uma section que tem as props class name e children, e dentro de children ele tem o H1, e esse H1 tem um children, que é o contador. Assim é meio chatinho de visualizar. Só que se a gente quiser talvez converter isso aqui para um objeto do JavaScript e conseguir ficar mais fácil de visualizar, eu vou fazer o seguinte: aqui no console.log eu vou meter um json.stringify e vou fazer uma magia que é para a gente conseguir visualizar isso aqui mais indentadinho, sem esse monte de detalhe que o JavaScript dá. Passando isso aqui, ó, eu passei como se fosse um espaçamento de 4, tá? E ele mostrou o nosso objeto aqui agora. Então a gente tem um objeto que tem props, que tem children, e dentro desse children tem mais um outro objeto, que é mais, como se fosse mais um nó, beleza? Ou mais um galhozinho dessa nossa árvore aqui. E aí a gente começa a chegar em algo mais próximo dessa estrutura, tá? É como se a gente tivesse pegado o DOM do navegador e tivesse simplificado ele. Até aqui a gente já tem bastante coisa, e a gente já conseguiu montar a primeira versão da árvore virtual do React. Posso a gente pegar essa árvore virtual e converter em algo que vai pro DOM. Eu vou dar uma apagadinha aqui, melhor, eu vou comentar só isso aqui, e vou fazer o seguinte. Se a gente for olhar, o render, ele não recebe só o virtual tree, ele recebe também o root da nossa aplicação, ele recebe qual que é o elemento que a nossa aplicação vai entrar dentro. Então eu vou colocar aqui, ó, DOM root, só pra gente dizer que a gente tá recebendo. O que a gente precisa fazer? Esse DOM root, se a gente for pegar e for olhar aqui, eu estou executando ele para quê, né? Não faz nem sentido. A nossa aplicação vai ter que aparecer aqui dentro. Então é como se a gente fosse fazer um append child, assim, ó, domroot.append child, do que a gente tiver convertido dessa nossa árvore virtual aqui, ó. Então é como se a gente fosse fazer o seguinte, ó, const virtual dom. A gente tem que pegar essa árvore virtual e converter para HTML. E a gente vai pegar esse virtual DOM e vai pegar e vai jogar aqui dentro. Fechou? Talvez aqui, a gente pode, acho, talvez chamar ele de virtual DOM pode até gerar algumas confusões e tudo mais. Então vamos chamar ele aqui de nosso app HTML. E vamos colocar o cifrão antes aqui, que para deixar claro que isso aqui é algo do DOM, tá? Então aqui a gente tem a nossa árvore virtual e aqui a gente tem algo que é do DOM mesmo. Se a gente salvar isso aqui, vai quebrar. Por quê? Porque não tem nenhuma função que converte a nossa árvore virtual ali para HTML. Então, vamos fazer isso aqui agora. Então, vamos fazer aqui, ó, function convert to HTML. E agora tem um ponto importante, tá? Se a gente for voltar e visualizar a nossa estrutura, deixa eu até comentar isso aqui que a gente não está usando por enquanto. Se a gente for visualizar isso aqui, ó, essa estrutura ela vai se repetindo, tá? Então, tem um elemento que tem filhos, que tem um elemento que tem filhos, tem um elemento que tem filhos. A gente vai ter que percorrer todos os itens
que tem filhos aqui, tá? Enquanto eles tiverem filhos, a gente vai ter que ficar percorrendo eles. Então essa função aqui, ela não vai receber sempre uma initial virtual tree. A ideia é que ela receba a partir de um nó, ou seja o primeiro, seja do meio, ela sempre consiga converter e gerar os próximos. Então vamos falar que ela vai receber um virtual node aqui. E é muito engraçado como em programação a gente consegue misturar coisa de costura com coisa de jardinagem e fazer um negócio só e ter uma lib que paga boleto da galera. Então, se a gente for olhar esse virtual node aqui, ó, e dar um console.log nele, repara que no começo ele não executou, o que eu descomentei aqui. Boa. Vamos fazer aqui, ó, console.log app.html. Pá. Carregou. Opa. Hoje tá difícil, eu tô errando muito. Então, console. Foi. Então, repara. Primeiro de tudo, ele carregou o nosso section aqui. Então, vamos começar a converter essa nossa árvore para os elementos do HTML agora. Então, vamos vir aqui. Ó. Vamos pegar esse virtual node. O que, que a gente faz? Lembra aquele document create element que eu mostrei agora há pouco? A gente precisa converter do elemento que a gente está e todos os filhos dele, certo? Então, vamos vir aqui e fazer assim. Ó. Const dom element. E a gente faz um document.create element do quê? Do virtual node acessando o tag name dele. Beleza? Por quê? Se a gente for olhar aqui, ó, a gente tem o tag name é section. Então vamos salvar isso aqui. E vamos fazer o return desse cara já. Dom element. Se a gente for olhar, o nosso app.html já tem a section que a gente fez. E o vídeo não para por aqui não, a gente vai conseguir terminar isso aqui antes dos 30, segura que a gente vai chegar lá. Então é o seguinte, app.html, beleza. Agora a gente precisa resolver esse children aqui, ó. Então vamos chegar no children e vamos fazer acontecer agora. Então ó, a gente pegou o virtual node. Onde está o children? Está na props. Children. O que, que a gente faz agora? O children eu botei um igual de bobo aqui, não precisava. A gente vai ter que passar por cada um dos children, então vamos mandar um for each aqui. Beleza. Para cada item, a gente tem um virtual child. Uma vez que a gente tem esse virtual child aqui, que pode ser um outro componente, que pode ser um string, que pode ser, enfim, se ela for, na verdade, ele não pode ser componente aqui, né? Aqui vai ser sempre uma tag já. O que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse cara e vai fazer o domElement.appendChild. Por quê? Porque a gente quer que esse elemento apareça dentro. O H1 vai ter que aparecer dentro do section. Então a gente vai pegar aqui e vai fazer virtual child, domElement.appendChild, virtual child. Só que a gente tem que, antes, converter ele para HTML. A gente acabou de fazer uma função recursiva muito maluca aqui, mas que vai resolver super bem o nosso problema. Dá só uma olhada. Se a gente for salvar e for voltar no navegador, tudo quebrou. Mas calma, não quebrou tudo. Tem solução aqui isso aí. Porque ó, a gente passou pelo section, chegou no H1, e quando chega no H1, o próximo elemento, ele é um contador aqui, ó. Ele é um texto, ele não é um objeto. Tanto que ele fala aqui, ó, cannot read property children of undefined. O que isso quer dizer? Que texto não tem children. Se eu vier aqui e botar contador.children, isso aqui não existe, isso aqui é enganação pura. O que a gente vai fazer agora? A gente tem que fazer um tratamento. Do mesmo jeito que a gente verifica se o tipo de elemento é uma função, que é um componente ali, né? A gente tem que verificar se na hora de montar o HTML, a gente recebeu um texto. Então vamos fazer assim, ó, if typeof. O typeof pode não ser a melhor forma de validar isso aqui, tá? Mas é a forma que resolve para agora para a gente entender a ideia aqui. Typeof virtual node for igual a string, o que, que a gente faz? A gente vai fazer o return mais cedo. A gente não vai chegar nessa parte aqui do código. A gente vai fazer return de document.create text node, e aí a gente passa esse nosso virtual node aqui, que no momento a gente sabe que é só uma string. Dá até pra gente tentar pensar se além de uma string for um número, e a gente fazer se for uma string ou number, a gente já pega e já mata numa caixa dada só aqui. Então, virtual node aqui, bonitinho. Salvando esse código, a gente tinha a estrutura do virtual DOM, e agora a gente tem o nosso HTML montado. Não, na moral, dá uma salva de palmas. Você que tá assistindo aí, dá palma de like, porque esse vídeo merece. Eu vou até sair daqui. Voltei, tem que terminar o vídeo. Tá, seguinte, então tá, não para por aqui.
Beleza? Por quê? A gente montou isso aqui, só que a gente tem que fazer isso aqui aparecer na tela. Para fazer aparecer na tela, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar e vamos só descomentar essa linha que a gente já tinha escrito, que é a que a gente pega o Virtual DOM, a estrutura virtual ali, né? Converte para HTML e pega esse HTML convertido e faz aparecer na página. E agora sim, tá aparecendo bonitinho aqui na tela pra gente. Agora sim, vamos reforçar a salva de palmas aqui, porque o negócio tá incrível. Tô merecendo o Tocantins inteiro nesse vídeo aqui. E amor próprio é tudo, né? O ponto é, se a gente for seguir aqui no que a gente tinha feito, dá até para descomentar esses outros elementos que a gente tinha aqui embaixo, né? O H1, a div, o button. E as coisas voltam a aparecer. A gente literalmente criou o nosso renderizador estilo React nesse vídeo aqui, beleza? E não para por aqui. Dá pra gente ir além agora. A gente não só criou o nosso renderizador, como a gente também pode trabalhar com componentes, tá? Então eu posso vir aqui, ó, e tirar esse cara daqui e criar uma function title, beleza? Que faz o return disso aqui, tá? A gente vem aqui e faz, ó, React, igual tá aqui embaixo, ó, ponto, create element, title, null. Funciona? Se a gente mudar o nome desse title aqui, ó, colocar blá, ele funciona também. E mais legal ainda do que tudo que a gente fez, se a gente pegar todo esse código aqui agora, comentar, lembra que o JSX, ele só precisava que você tivesse uma instância de React com esse create element para funcionar? E se a gente só descomentar esse código aqui e comentar esse console log aqui, que vai dar um bug do render, porque, enfim, pode dar bug isso aqui, a gente salvar isso aqui e for no navegador, a gente conseguiu fazer a estrutura do JSX funcionar com o nosso renderizador. Mas é o que isso? A gente consegue debugar como que a nossa aplicação está renderizando agora. Isso aqui dá até para você brincar, fazer uns testes muito maluco, enfim, dá para fazer bastante coisa em cima disso aqui. Um ponto importante para a gente falar é que agora, por exemplo, a gente não tem as classes do HTML, tá? Mas porque foi porque eu não apliquei. Só que se a gente vier aqui no Converte HTML, a gente tem o Virtual Node e a gente sabe que a Section tem as props. Então a gente poderia fazer tratamentos para pegar o classname e aplicar como classe no elemento, fazer um classname.add, enfim. Tem várias coisas que dá para a gente fazer em cima disso aqui. Mas o que eu mais queria te mostrar nesse vídeo é mostrar como que com uma estrutura simples e como que praticando e tentando entender o que a gente está trabalhando, você pode ter a ideia mais clara das libs que você trabalha no dia a dia e que parecem magia, só que na verdade é só código. Bom, eu espero muito, muito mesmo que você tenha gostado desse vídeo, que ele tenha te ajudado, que você tenha conseguido entender um pouco mais como o React funciona. E se você gostou, compartilha ele com seu amigo ou amiga que trabalha com programação e que está, às vezes, inseguro de usar alguma biblioteca, para mostrar que, igual eu falei, não é magia, é código. Então agora tudo que eu posso dizer é, além de compartilhar, deixa o seu gostei, o seu like, se inscreve aqui no canal, se você quiser. Te vejo na semana que vem com mais um vídeo muito maluco de tecnologia aqui no canal Dev Soltinho. Valeu!